Vamos iniciar mais uma aula, né? Vamos fazer nossa oração. Repete com a professora daí de casa. Papai do céu, quero te agradecer por mais uma aula que se inicia. Abençoa a nossa família, abençoa a nossa escola. Acampa os teus anjos ao nosso redor. Livra-nos de todo mal. Amém. E agora vocês vão dar uma olhada na agenda de hoje. Antes da gente iniciar, eu vou ensinar uma forma de vocês fazerem a tabuada do número 6 mais rápido, certo? Prestem atenção. Vamos lá. 6 vezes 1 igual. 6 vezes 2 igual. 6 vezes 3 igual. 6 vezes 4 igual. 6 vezes 5 igual. 6 vezes 6 igual. 6 vezes 7, 6 vezes 8, 6 vezes 9, 6 vezes 10. Agora, antes da gente colocar o resultado, nós vamos escrever o resultado da tabuada do número 5, certo? Aqui, 5, 10, 15, 20, 25... 30, 35, 40, 45 e 50. Vamos agora descobrir qual é o resultado de 6 vezes 1, 6 vezes 2, ou seja, da tabuada do 6, né? Agora nós vamos somar com os algarismos de 1 a 10, tá? Ó. 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10. Finalmente, agora, nós vamos para o resultado da tabuada do número 6, ok? Vamos lá, vamos somar. Quanto é 5 mais 1? 6, né? 5 mais 1, 6. Ou seja, 6 vezes 1, 6. 10 mais 2? 12. 6 vezes 2? 12. 15 mais 3? 18. 6 vezes 3, 18. 20 mais 4, 24. 6 vezes 4, 24. 25 mais 5, 30. 6 vezes 5, 30. 30 mais 6, 36. Muito bem. 6 vezes 6, 36. 35 mais 7, 42. 6 vezes 7, 42. 40 mais 8. 48, muito bem, ou seja, 6 vezes 8, 48. 45 mais 9, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. 54. 6 vezes 9, 54. E 50 mais 10, 60. 6 vezes 10, 60. Uma forma prática, né, de vocês fazerem, tentar aprender a tabuada do número 6. Vamos agora para a leitura do livro Marcha Criança. Vocês vão abrir na página 159, tá? Multiplicação com reagrupamento. Vamos ver o que tem escrito aqui. João ganhou 24 pacotes com 3 figurinhas em cada um deles. Quantas figurinhas João ganhou? Para resolver esse problema, é possível usar a adição, né? Ou seja, 24 mais 24 mais 24, 24 3 vezes. Ou a multiplicação, que é o 3 vezes 24. Vamos calcular 3 vezes 24 usando o quadro de ordens e o modo prático. Vamos lá, vou escrever aqui também, certo? No caso, é só dezena e unidade, né? 24 vezes 3. Deixa eu terminar o quadro. Deixar o espaço do resultado. Pronto. Seguindo o livro. Primeiro, multiplica-se 3 pela unidade. Ou seja, 3 pela unidade que é 4, né? 3 vezes 4, 12. Eu não posso colocar o 12 aqui, né?
Então, o número 1, ele vai subir para dezena, certo? Subiu para dezena, né? 3 vezes 4 unidades igual a 12 unidades. Uma dezena, como eu coloquei aqui, e duas unidades. Segundo passo, multiplica-se 3 pela dezena. 3 vezes 2 igual a 6, né? Só que tem um número aqui, o número 1. Ou seja, 3 vezes 2, 6, com mais 1, 7. O resultado é 72. E embaixo tem outro exemplo. Vou colocar aqui, 24 vezes 3. Que diz assim, 3 vezes 4, o resultado eu vou colocar aqui, 12, né? 3 vezes 2, 3 vezes 2... 6, né? Mais o 2 aqui é dezena, ou seja, são 6 dezenas, que quer dizer que é 60. Aí agora é só somar. Baixa o número 2, 6 mais 1, 7. Deu o mesmo resultado daqui, certo? A tia tá dando o exemplo do livro. Seguindo aqui a leitura, Jário ganhou 72 figurinhas, né? Como a gente viu aqui. Note que decompondo o número 24, temos 24 igual a 20 mais 4, e que 3 vezes 24 é igual a 3 vezes, abre parênteses, 20 mais 4, fecha parênteses, igual 3 vezes 20 mais 3 vezes 4. Seguindo aqui a página 160. Juca vende 126 jornais por dia. Quantos jornais ele vende em 6 dias? Observe como podemos efetuar a multiplicação 6 vezes 126 de dois modos. Fazendo a decomposição de um dos fatores, decompondo o número 26, temos 126, né? Decompondo fica assim: 100 mais 20 mais 6. 6 vezes 126 é igual a 6, abre parêntese, decompondo. 100 mais 20 mais 6, fecha parênteses, igual a 6 vezes 100 mais 6 vezes 20 mais 6 vezes 6, igual a 600 mais 120 mais 36, que dá igual a 756. Usando o quadro, para a gente poder entender melhor, eu coloquei na lousa, certo? Ó, aqui, ó, 6 vezes 126. 6, né? Repetiu 6, entre parênteses. Nós decompomos o 126, ficou 100 mais 20 mais 6, certo? E aí a gente faz o seguinte aqui, ó. 6 vezes 100, que foi o que eu coloquei aqui, mais 6 vezes 20, que eu também coloquei aqui, mais 6 vezes 6, que eu também coloquei aqui. 6 vezes 1 é 6, e eu repito os dois, zero, mais. 6 vezes 20, 100. Vamos lá. 6 vezes 2, 12. 12, né? E eu acrescento um zero. Fiz da mesma forma que eu fiz aqui. 6 vezes 6, 36. E aí a gente soma, né? Agora 600 mais 120 mais 36. Vamos ver quanto é que dá. Aqui, 6. Aqui, 3 mais 2, 5. Aqui, 6 mais 1, 7. E aqui no quadro de ordens, vamos ver aqui. Esquece a decomposição e vamos para o quadro de ordem, né? Que é o número 126, 126 vezes 6. Vamos lá. Tem que estudar a tabuada, tá? 6 vezes 6, 36. Bota o 6, sobe o 3 para cá. 6 vezes 2, 6 vezes 2, 12. Com mais 3. 15, sobe o 1 para cá. 6 vezes 1, 6, com mais 1, 7. Deu o mesmo resultado, não é? Muito bem. Agora, nós vamos, deixa eu ver, dar pausa, vocês vão dar pausa para responder somente a primeira questão. Uma dica, segue o exemplo do item A, tá bom? Já já a gente retorna com a correção. E aí, conseguiram observar o exemplo, o item da letra A? Deu certo, né? Vamos ver se está correto. Letras B. Vamos para B. A já está respondido, né? 3 vezes 16. Fica assim, 3 vezes. Tem que decompor, né? De acordo com o exemplo. No caso, 10
mais 6, que é 16, né? Aí, nós temos que armar a conta, certo? No lugar do 16, a gente coloca 10 mais 6 vezes 3. Não vai ter espaço. 3 vezes 6, 18. Mais, né? Não pode esquecer do mais. 3 vezes 10, 30. 30 mais 18 deu quanto aí na conta de vocês? 48, não é isso? Muito bem. Espero que vocês tenham acertado. Vamos agora para o item C. É 3 vezes 10 mais 5. Não é isso? Decompondo o número 15, fica assim, 10 mais 5. E aí a gente pega o 10 mais 5 e multiplica por 3 também, né? 3 vezes 5, 15. Coloco mais. 3 vezes 10, 30. Deu quanto? 45. Ok? Corrige. Vamos agora para o último item, que é a letrinha D, né? A partir da segunda, a gente não precisa fazer agora, porque é para casa, tá bom? Segunda e terceira é a PC. Vamos lá, última letra D. A letra D tem assim, 5 vezes 25. Vamos seguir o exemplo, né? A gente tem que seguir o exemplo do livro. 5 vezes, decompõe o 25, que fica 20 mais 5. Vamos lá. 20 mais 5 vezes 5. 5 vezes 5? 25, né? Mais 100. E agora a gente soma. 100 mais 25 dá 125. Ok? Corrijam, tá bom? Um grande beijo, bom final de semana. A gente se encontra amanhã, né? Lá na escola. Vocês vão passar de carro, olhar as professoras, dar um tchauzinho. Não esqueçam de fazer a APC, tá? Beijão e até a nossa próxima aula.